Fala, rapaziadinha do meu canal, sejam bem-vindos ao canal João Jesus Colheiros. É, rapaziada, mas ó, tudo sobre hoje. Nosso colheiro ao luxo foi pra roda e arrebentou, destruiu. Depois de um mesinho só na muda, um mesinho sem puxar, depois de tá aí, voltou a cantar tem 3 dias, já levei ele pra roda hoje, já ganhei o torneio. Tá aí, ó, a prova aí. Valeu, rapaziada, 141 canto. Ó, vou deixar esse vídeo aqui completinho, tudo na moral, eu indo pra roda e tudo, lá no meu outro canal, valeu? Segue o vídeo aí, mas depois vocês vão pra lá. Vou deixar aqui na descrição do vídeo aqui, só clicar lá, já vai direto pro canal João Jesus Papacapim, que é lá que eu vou postar vídeos como esse, indo pra roda, voltando. Estamos chegando nos 3 mil inscritos! Obrigadão de coração, rapaziada, tamo junto, é nóis. Fala, rapaziada, sejam bem-vindos ao canal João Jesus Colheiros. Galera, tive que chamar a atenção de vocês, né? Porque esse vídeo aqui é para agradecer. Eu já tinha uns 2 ou 3 vídeos gravados aqui para lançar para vocês. Pode ficar tranquilo que durante a semana eu vou lançar. E assim, eu acabei de ver que a gente chegou nos 40 mil inscritos, galera. 40 mil inscritos. 40 mil inscritos, cara. 40 mil pessoas reais que me seguem, que gostam de mim, que acreditam no meu trabalho. Cara, eu só tenho a agradecer, primeiramente, a Papai do Céu, que tem me dado saúde para estar aqui com vocês até hoje, cara. É, dando alegria para vocês, eu tenho convicção que eu ajudei muitas pessoas, mais de 1 milhão de pessoas, eu tenho certeza que eu já ajudei, porque tem vídeos meus aí com mais de 1 milhão de visualizações. Eu tenho certeza que essas pessoas conseguiram obter bons resultados. Galera, muito obrigado por tudo. Eu vou estar deixando alguns videozinhos aí, depois desse agradecimento aqui, de alguns momentos felizes aqui que o nosso canal passou, né? De alguns momentos bem bacana que a gente passou aqui, com várias aves aí que a gente botou pra cantar e tal. E vou estar lançando aqui o primeiro vídeo que eu lancei aqui no canal, galera. Eu nem sei qual foi, mas eu vou estar lançando aqui de qualquer forma pra vocês darem uma olhada. É, pra mostrar pra vocês que nada é fácil. Não foi fácil chegar nos 40 mil inscritos, mas é possível. Acredite, acredite no seu potencial, acredite em você, né? É, a gente gosta de colheiro e colheiro, galera, é um bicho muito difícil de lidar, muito difícil de a gente conseguir colocar pra cantar. Tô gravando o vídeo aqui mesmo, rapaziada, no meio do meu quarto aqui, vendo o desenho com meu filho. Tá ali, aproveitando que ele tá ali, olhando ali pra TV aqui, eu falei, pô, tem que gravar um vídeo pra galera e agradecer. Então assim, só pra agradecer mesmo vocês, de coração, todo aquele que deixou o like, sempre quando eu peço, aquele que não deixou também, tamo junto. Rapaziada que sempre divulga, galera de Alagoas, tamo juntão mesmo, galera de Recife, Pernambuco, Bahia, Paraná, Campinas, São Paulo, tudo. Mano, tamo juntão mesmo. Vai ter muito vídeo, vai ter muito João Jesus ainda pra vocês aí, valeu? E é nóis, rapaziada. Fica com os videozinhos aí bacana aí. É um videozinho maneiro pra vocês aí. Tamo junto. Um abraço. Aqui é o papacapim do meu sonho. Aí, ó. Papacapim do meu sonho que fica. Poucas horas agora. 24 horas antes do torneio. Aí tirei lá de cima, lá, ó. Papacapim do meu sonho aí, ó. Ó o papacapim do meu sonho. Ó, o papacapim do meu sonho. Levar ele lá pra fora pra brincar um pouquinho. Você quer brincar com o papai lá fora, rapaz? Você quer brincar lá fora com o papai, seu moleque? Bora. Tudo pronto, rapaziada. Vamos partir pegar a estrada agora. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Nosso meninão aí, fuzil, já com sua fêmea, tudo direitinho. Nosso meninão príncipe, já com sua fêmea, tudo direitinho. Agora é só partir, né? Pegar a estrada aí. Que Deus abençoe a gente, nos proteja. E vamos que vamos, rapaziada. Coragem, coragem! É, filho, é chão, filho. Já tá anoitecendo. E nós aqui. Às 7 horas da noite já, e a pista ainda tá. Ainda tem chão ainda, filho. Os bichinhos já estão exaustos. Tá bom que vão.
rapaziada. Cansativo demais, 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 mas chegamos. Quartinho pequenininho. Tem nem onde deixar o escolheiro direito, né? A cama já é aqui. Bom, tentar fazer o possível pra eles dormirem, né? E o único lugar que tem é isso aí, filho. O príncipe vai ficar em cima e o fuzil ali embaixo. Não tem jeito não. Vai ser isso aí mesmo. E seja o que Deus quiser. Claudinho já tá botando já o julozinho pro bichinho dele aqui. Ó, o meu vou deixar dormir logo, tá doido? Que julozinho, tá julozinho pro Tigrão aí, ó. Representar isso aí, amanhã. Galera, isso aí, vamos que vamos. É, tem onde ficar os bichos não, filho. É pequeno. O Brasil é muito pequenininho mesmo. Aí, rapaziada. Hotelzinho aí, ó. É, agora tem que levar a patroa pra divertir um pouquinho, né? Que amanhã é minha vez, filho. Vamos que bá! Começar agora aqui. Chegou a hora do moleque. Dá água pra ele. Avião duas vezes aqui já. Acabou de passar. Tá doido pra vir. Já tá preparado aqui já. Tá rápido. O Gil tá lá do outro lado metendo o bico. Melhor lá atrás. O maluco tá parado na frente já pra marcar ele ali. Vamos ver. 154 no 10, tá cantando muito ali ainda. Aí. Cantando muito. Aí, rapaziada, fuzil aí, ó. Tá com 130 e pouco aqui já. Cantando muito. Cantando muito, rapaziada. Aí, ó. Cantando muito. Estão falando que estão canetando um colheiro aqui, mas não sei não. Colheiro do conhecido meu aqui. Vamos ver como é que tá os outros colheirinhos. Os outros colheiros lá, né? Que eu nem sei. Vamos ver como é que tá os colheiros aqui. Quantos cantos aí, irmão? Ainda 200 cantos. Que isso, rapaz? É. Eu sou 180 cantos, velho. Eu sou quente, cara. Aí, rapaziada. Tá quanto aqui isso aqui? Vai dar o segundo agora. Dá o segundo agora esse aqui. O vizinho já tá com 140 e pouco lá, mano. Isso daqui vai dar 200, então. Tem 5 minutos aí, pô. Vai dar 200. Dá pra pensar que vai chegar 210? Porra, chegar 200. Vamos, garoto! Rapaziada marcando aí, ó. É, rapaziada, ainda fiquei em terceiro lugar com 208 e sexto lugar com 172. Fuzil 172. Fuzil nos 10, 154, na final 172. Não, o fuzil tá aqui, galera.
Esse daqui é o Estrelinha, que deu 120, acho que foi 120, 115, 120, um negócio assim. 150 e pouco, 170 e pouco, e 80 e pouco, e 200 e pouco, acho que foi 208. Aí, rapaziada, nossa, pra mim o melhor dia da minha vida com relação ao coleiro. Tamo junto, rapaziada. Equipe Chefão, hoje, representando aí, ó. Aí, ó. Os amigos aí, Cláudio, Robertinho, todo mundo aí representando. Marco Vinícius, papai do ano aí, ó. Papai. Fábio, rapaziada aí, Lohan. Todo mundo, tamo junto, rapaziada aí, ó. Primeiro, segundo, quarto, quinto, sexto. De 1 a 10 é nóis. Aí, garoto! Vamos, moleque! Vamos aí, moleque! Vamos, garoto! Aí, garoto! Vamos, moleque! Aí, moleque! 200 aqui, ó! Quatro vezes! Vamos, moleque! Aí, moleque! Aí, quatro vezes aqui, ó! Vamos, moleque! Aí, garoto! Vamos, moleque! Vamos, garotinho! Vamos, sai dessa coceira, rapaz! Vamos, moleque! Vamos, moleque! Aí, garoto! Vamos, moleque! Vamos, garoto! Vamos, ligeirinho, vamos! Sai daí, cara! Vou... Vamos, garotinho, vamos! Aí, moleque! Vamos, garotinho, vamos! Certo. Vamos, garoto! Vamos, moleque! Vamos, meu garoto! Vamos, filho! Aí, garoto! Vamos, moleque! Aí, moleque! Vamos, motor! Aí, garoto! Vamos, moleque! Caralho! Valeu! Caralho, meu Deus do céu! O coleiro mata! Mata o dono, porra! Vai, maluco, canta muito. Caralho. Pô, só tem um cara pra receber mesmo. Esse é o nome do Aê, moleque! Isso aí, pô! Representou, hein? Show! Isso aí, João! Aê, próximo lá, ó! Vassourada aí, rapaziada. Aí, moleque. Isso aí, filho. Vamos, moleque. Vamos, moleque. Vamos, moleque. Vamos, garoto. Aí, ó. Ô moleque, que não tem canetada não, filho, é bico mesmo. Aí, moleque. Ô moleque. É bico, filho. Vamos, garoto. Ô moleque. Ô moleque. Aí, rapaziada. Bateu erro. É, filho, é muito bico. É bico, filho. Primeiro lugar, ligeirinho, João, 246 pontos. João! Parabéns aí, pessoal. Valeu, obrigado. Valeu, obrigado aí. É nóis. Nem carregando. Rápido que os bichos estão no sol aí. Galera, hoje teste, filho. Teste pra cardíaco. Hein? Coçando muito. Arma secreta 131, mas os caras marcando lá, meu irmão, coisa de maluco. Mas marcou 123 na catraca lá. Passarinho 131, cantando pra caralho, mas tá bom.
O ligeirinho 128. Coçando pra caralho também. Os dois pedindo fêmea. Os dois passarinhos são de fêmea, né, cara? Puxei ele sem fêmea só pra ver o que, que ia acontecer. É aquele negócio que eu falei. É o teste. Vamos fazer os testes pra ver o que, que dá. E tá aí, galera. Torneio festivo. Mesmo assim, ó. Quarto e quinto lugar, vim pra casa. Tamo junto, rapaziada. Não deixe de dar o like, hein, galera. E se inscrever que mais tarde tem vídeo novo aí. O moleque tá chorando. Uhum. 183 tantos, velho. Caralho, qual será isso? Vê se tá feliz, vê se tá feliz. O moleque veio lá de Friburgo pra ver o passo. Aí. Te amo, tá, amor? Fala, de onde você veio? De lá de Cordeiro. Veio lá de Cordeiro pra ver o coleiro. Gostou do passarinho? Tá indo pra minha casa, prego novo agora. Primeiro lugar, filho. Primeiro lugar. Melhor 160 viagem. Canto. Aí. 160 é muito bico. E 181 em 10 minutos, hein? Ele nem sabe, eu sou apaixonado dele. Era pra ele ser mais meu amigo, mano. Ele falou Roberto que tem aqui a Pontela. Aqui, ó, aqui. Rapaziada, aí na hora da marcação aí, ó. O meu escolheiro mesmo, eu tô nem vendo, só pra fazer essa filmagem pra vocês, ó.